Hoje vai ser o terceiro momento dedicado à temática da harmonia sensorial. Hoje vamos homenagear a audição, até porque é um dia especial, porque é o dia, celebra-se o Dia Mundial da Música, portanto está tudo conjugado para falarmos de um assunto muito pertinente, que é a importância dos sentidos na construção de experiências gratificantes de consumo. Hoje, neste Dia Mundial da Música, foi tão interessante ter estado aqui na Roca Lisboa Gallery e ter falado sobre aquilo que eu adoro e que é a minha grande paixão, não só como cantora, mas também como gestora do The Music Stylist, que é falar sobre a música e falar sobre a importância que a música tem no nosso dia-a-dia, sem que nós, tantas vezes, consigamos aperceber-nos disso. O meu contributo foi no âmbito da acústica dentro dos edifícios, por forma a torná-los mais eficientes acusticamente, não é? Quais os materiais mais indicados, quais os que devemos evitar, para que tudo o que se passa em diversos espaços, sejam restaurantes, hotéis, entre outros, seja possível termos uma conversa sem o ruído ensurdecedor, em complemento também com as questões musicais dos meus colegas. Eu acho que é sempre importante quando, não é que a audição seja um assunto que não se fale, não é? Mas acho que, pelo menos da minha parte, que sou músico há muitos anos, nunca tinha acontecido ter uma hora ou uma hora e meia para se falar sobre a importância de conseguir ouvir as coisas ou sobre a importância daquilo que queremos ou não ouvir. E, portanto, acho que sai um bocadinho com essa ideia. Não que tínhamos falado de coisas que eu desconhecesse, mas gostei de perceber que há mais pessoas como eu que valorizam desta maneira a questão da audição, também a questão de estar as cadeiras todas cheias, quer dizer que é um assunto que as pessoas se preocupam e que acham de relevo, portanto. Devia haver cada vez mais iniciativas e acho que toda a gente deveria conhecer este espaço e ouçam muita música, ouçam música de qualidade, é isto que eu acho que as pessoas devem procurar fazer, ter a música presente nas suas vidas da melhor forma possível.